surgiu, qual a história um pouco desses santos. São tão bonitos, né? As imagens aqui são muito bonitas. E o povo tem muita devoção a São Cosme e Damião. De fato, são imagens muito belíssimas, né? São Cosme e Damião, santos do século III, mais ou menos, na história da igreja, que acompanhou essa devoção ao longo da caminhada. Devoção tradicional que até hoje sustenta a fé do povo. Aqui na comunidade, na comunidade, é presente a cada instante da celebração o amor e o fervor que o povo carrega em relação a esses santos. Eram dois médicos? Exatamente, dedicado à medicina, juntou a sua fé com a arte da medicina, proclamando, vivendo a caridade em nome de Jesus Cristo. E a programação para a festa segue até dia 27? Até dia 27, muito participativa, celebração intensiva com a participação dos leigos, onde cada um manifesta a sua alegria e a devoção aos santos padroeiros. Você está há pouco tempo aqui, padre, na paróquia. Como é que está essa experiência? Padre novo, chegando na paróquia grande, de tradição. Como é que você está vivendo esses primeiros tempos? Exatamente, uma experiência nova, né? Padre novo, mas também cheio de amor e a experiência de acolhimento com o povo de Deus. Esses dias aqui onde estou vivenciando essa devoção aos santos padroeiros, sinto-me em casa, um povo muito acolhedor, muito fiel, onde a expressão da fé popular se junta ao mistério celebrado.